الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Respeitosos irmãos, na nossa sequência onde demos início, o tema relacionado às artimanhas do Shaitan ou à promessa do Shaitan e as suas artimanhas, mencionamos 5 pontos que o Shaitan utiliza para enganar o servo de Allah, e mencionamos a promessa que o Shaitan fez diante de Allah. Quando Allah subhanahu wa ta'ala expulsou-o do paraíso, então ele fez essa promessa, pediu que Allah subhanahu wa ta'ala prolongasse a sua vida, desse mais chance. E quando Allah subhanahu wa ta'ala permitiu isso, ele fez este juramento que eu irei levar, não é? Este homem, irei levar dentre os homens e os gênios junto para o fogo do inferno. O Shaitan usa a cada dia tecnologia mais recente, a forma que nós jamais até podemos imaginar, para ele desviar o homem, para levar o homem juntamente com ele para o fogo do inferno. Allah subhanahu wa ta'ala diz-nos no Coran: Inna shaytana lakum aduun, fattakhidhuhu aduwa. O shaytan é vosso inimigo. Tomem-o como inimigo. Tomem o shaitan como inimigo, mas infelizmente nós vemos algumas pessoas têm o shaitan como seu melhor conselheiro. A pessoa poderá não se aperceber como é que tem shaitan como seu melhor conselheiro. Nós vemos em termos de prioridade, em termos de preferência, quem ele acata, o indivíduo acata os conselhos que o shaitan sussurra nele. Sussurra e ele acata esses conselhos e deixa do lado o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. E nós mencionamos, não é, simplesmente para fazer a recapitulação e podermos nos enquadrar, uma vez que se trata de uma sequência, o primeiro aspecto que nós mencionamos foi a zanga apressada. A pessoa zanga-se com muita facilidade. E nós, quando falamos disso, mencionamos o hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam: se eu conheço palavras deste indivíduo que está zangado, que está todo vermelho, com veias cheias, não é, de raiva e nervo, se ele mencionar A'udhu Billahi Minash Shaitan Rajim, Allah subhanahu wa ta'ala vai aliviar a situação que ele se encontra. Nós mencionamos outro aspecto, que era o segundo ponto, o waswasa. O shaitan sussurra no ouvido do indivíduo, não é, que por vezes desconcentra, ele não consegue lembrar o número de rakat, ele começa a imaginar situações que atrapalham no próprio salah. E nós fomos com mais detalhes relacionado a isso. O shaitan vem, como terceiro ponto que havíamos mencionado, embeleza o que é falso, muda nomes, chama coisas erradas ou coisas que no seu, na sua definição ou naquilo, no seu nome propriamente dito, tem um conteúdo ou há uma proibição naquilo. O shaitan muda o nome da coisa, chama a coisa com outro nome e a pessoa cai naquilo e ele vai transgredindo. Por exemplo, se nós temos a Coca-Cola, não é? A Coca-Cola é um sumo que é halal. Se nós formos a mudar o nome deste sumo, chamamos o sumo de cerveja ou chamamos este sumo de vinho, este sumo não se torna haram por mudar o nome. Mas se nós temos algo haram, a cerveja é haram, o vinho é haram, passamos a chamar este vinho de Coca-Cola, por mudar de nome, isso não torna lícito, não torna-se halal. É o que acontece, não é, muitas das vezes, com situações que estão à nossa frente. Nós temos uma coisa, mudamos de nome,
Shaitan traz de várias interpretações que a realidade da coisa, ou o nome da coisa muda, mas a realidade é a mesma. E a pessoa acaba caindo nesta ratoeira. Nós falamos também com mais detalhe, não é, na conversa passada relacionada às artimanhas. E outro aspecto que nós mencionamos era o orgulho. Não é? A pessoa que tem orgulho, não é? Esta pessoa será arruinada no dia do juízo final. Esta é uma das formas também que o Shaitan utiliza, não é, para desviar a pessoa. E nós mencionamos a última coisa quando estamos a falar disso. O profeta sallallahu alaihi wasallam, sendo a criatura com a posição mais alta diante de Allah subhanahu wa ta'ala, a posição mais alta, se nós formos a ver aquilo que era a vida de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam costurava a sua própria roupa. Ele não sentia-se, não é, na posição mais alta. Não. Ele era um humano como outras pessoas. Trabalho de casa ele também ajudava. Não é que ele ficava a fazer o trabalho. Também ajudava. Há momentos em que a mulher está lá com tanto trabalho que precisa de uma ajuda. Você não pode estar ali com sua supremacia, que eu sou homem, eu sou macho, não posso ajudar. Quando fores ajudar, isso não vai diminuir o seu status. Não vai diminuir a sua posição. E nós vamos encontrar na prática do profeta, sallallahu alaihi wasallam, quando foi perguntado a Aisha o que o profeta fazia em casa. Aisha, radiallahu anha, diz, ele também ficava a ajudar nos trabalhos de casa. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia os trabalhos de casa, ajudava nos trabalhos de casa. Isto também é sunnah. Isto também é sunnah. Infelizmente, quando falamos de sunnah relacionado à casa, relacionado à mulher, quando se fala de mais que uma mulher, não, mas é sunnah, né? Casar mais que uma mulher, ajudar em casa também é sunnah. Não olha só um deixar o outro. Nós temos que ser, não é, imparciais. Não é? Nessa situação, quando se trata de sunnah, nós vamos seguir o sunnah como a sunnah terá que ser seguida. Uma vez que estamos aqui a falar de sussuras, ou promessa do Shaitan, o Shaitan, a todo momento, ele faz de tudo para criar intriga nas pessoas, criar desavença nas pessoas, criar a desunião nas pessoas. Uma das formas que ele utiliza é criar um mau pensamento para com outra pessoa. Você começa a pensar mal de uma outra pessoa. Por exemplo, você liga para ele, está a falar com ele, de repente a chamada cai. O Shaitan vem, olha, eu já te disse que este não é teu amigo. Te desligou a chamada na cara. Ele tem desprezo contigo, não é? Você pediu um empréstimo a ele. Você está numa situação difícil, pediu um empréstimo. Ele diz que não tem dinheiro. Você sabe que ele tem dinheiro, mas você sabe que ele tem dinheiro. Não quer te dar. Este não é teu amigo. Portanto, ele começa a criar essas situações na pessoa e você diz, de facto, os factos todos estão aqui à minha frente, este de facto não é meu amigo, e você começa a distanciar-se dele. Eu não vou fazer salam a ele, eu não vou olhar para ele, e corta laços com ele, corta relações com ele, subhanallah. Este é o motivo do que o Shaitan está à procura disso. O Shaitan está à procura disso. Você corta a relação com ele, as tuas ações já não são aceitas por Allah. Subhanallah, teu salah não é aceito por Allah, não é elevado. Allah subhanahu wa ta'ala, as segundas e as quintas, as ações são elevadas perante Allah subhanahu wa ta'ala. As ações que não são elevadas, ou pessoas que não são perdoadas, são aquelas pessoas que estão zangadas umas com outras, não é? Cortaram a relação, não é? Já não se falam. Por quê? Por uma coisa mesquinha. Não tem prova que, de facto, ele fez isso. Mas é a sussura do Satanás. O Satanás vem e coloca isso na tua mente. Quando o Shaitan começa a pôr isso, você deve saber que essa é uma artimanha do Shaitan. Esta é a promessa que ele fez de desviar as pessoas. E ele não tem um poder coercivo, como nós já mencionamos várias vezes. Ele simplesmente sussura. Makana li alikum illa an da'utukum fastajabtum li. Essa será a resposta que ele irá dar no dia do juízo final. Eu não tinha um poder coercivo, não tinha uma força. Você já me viu. Quando que eu estive à sua frente? A única coisa que eu fiz, eu falei para ti, eu sussurei nos teus ouvidos e você aceitou. Fala talumuni walumu anfusakum. Hoje não tem como você me culpar, culpe a você mesmo. Portanto, nós temos que entender a cada situação. Vamos fazer uma interpretação positiva de uma, quando nós estamos diante de um caso, uma situação que você não tem, né, provas daquilo que está a acontecer. Vamos sempre interpretar de forma positiva. Nós vimos alguém, você vê um amigo teu, está com uma moça. A primeira coisa que o Shaitan vê na tua mente, está aí, a baby do gajo, não é? Andava escondido, hoje lhe apanhei, está aí.
com a namorada, está aí com a amante. Faça uma interpretação positiva. Você sabe que aquela é irmã? Pode ser irmã, pode ser uma pessoa que é mahram dele. Por que você tem que ter este pensamento? Allah diz, inna ba'da dhanni ithm. Há alguns pensamentos que te levam ao pecado. Temos que sempre fazer uma interpretação, não é, positiva, que não nos faz cair, não é, no pecado. Este é o ensinamento do Coran. Este é o ensinamento do profeta, sallallahu alaihi wasallam. Outra forma que o shaitan traz, desvia a pessoa, é através do extremismo. Cria o extremismo na pessoa. Não é? A pessoa ouviu uma palestra, ficou completamente entusiasmada. Não é? Aquela pessoa que fizer 2 rakats após o wudu, não é? A recompensa do tahiyyat al-wudu, ouviu o hadith, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam foi para Miraj, ouviu passos no Jannah, quando voltou perguntou Bilal, não é? Passos de Bilal radiallahu anhu, quando voltou perguntou Bilal qual é a ação que você fazia, ele disse, não é? Depois da conversa com o profeta, depois do wudu, eu fazia tahiyyat al-wudu, 2 rakats, eu fazia isso. Então você acha que agora fazer mais que 2 rakats, fica a fazer toda hora 2 rakats, que fica perdido nisso. Ou uma ação você quer fazer constantemente, já não quer dormir, quer ficar a fazer salata noite toda, que até consequência você fica no facultativo e acaba perdendo o fajr, salata obrigatória, você perde. Portanto, ele está aqui a criar, não é, um extremismo na pessoa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: iyyakum al-ghulu fi din. Não é? Abstenham-se do extremismo no din, porque o extremismo destruiu o povo que veio antes de vocês. Portanto, este é uma moderada. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Allah fez este uma como uma moderada. O shaitan vem de outra forma que ele utiliza. Ele promete a pobreza para quem gasta pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. Ele promete a pobreza. Você vai ficar pobre. Você está tirando, vai ficar pobre. Está ajudando, vai ficar pobre. Subhanallah, esta é uma artimanha do shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala diz, Ya ayyuhan nas. Por outra, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Coran, Inna shaitana lakum adun. As shaitanu ya'idukum al-faqra. Wa ya'murukum bil-fahsha. O shaitan promete-vos a promessa. Nota o versículo, Allah diz, Man alladhi yuqridu Allah qardan. فَيُضَعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا. Quem poderá dar empréstimo a Allah? E Allah irá multiplicar por muitas vezes. Quando se trata de você dar, o shaitan vem, olha, você está a dar, você vai ficar pobre, está a diminuir o teu patrimônio. Temos o exemplo da Aisha radiallahu anha. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para Aisha para degolar um animal. Ordenou que fosse degolado um animal, que a carne era para distribuição, se distribuir a carne. Então Aisha radiallahu anha fez isso, não é? Mandou degolar, ou ela degolou, não é? Tinha carne, e ela preparou para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Quando o profeta chega, não é, a partilhar a refeição, perguntou, Kam baqiya minha? Quanto restou da carne que eu havia, do animal que foi degolado, da carne, quanto restou? Então Aisha radiallahu anha respondeu que Zahabat kulluha, ma baqiya minha illa katifuha. O que restou é somente uma perna. Aisha sabia que o profeta sallallahu alaihi wasallam gostava de perna. Então ela guardou esta perna e preparou para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Então ela diz: Ma baqiya minha illa katifuha. Restou somente a perna. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Baqiya kulluha ghayru katifiha. Tudo restou, com exceção desta perna que você deu. Desta perna que você manteve. Isto que não se foi. O que restou é aquilo que você deu. Por quando você dá pela causa de Allah, aquilo já é teu, garantido. Está lá o registro, garantido. O que está na nossa posse pertence aos nossos herdeiros. Inna malak ma qaddam wa ma luarithihi ma akhar. Os teus bens são aqueles que você já deu para a conta do Akhira. Aquilo é garantido, pertence a ti. Mas o que está na tua posse, se você deixa este mundo agora, aquilo passou a ser dos teus herdeiros. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, com este hadith, interpretando o versículo, assim como tendo o ponto de partida, o que o shaitan coloca na mente da pessoa, quando você gasta pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala, você vai se tornar pobre. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, aquele que gasta pela causa de Allah, este indivíduo jamais poderá alcançar a pobreza. O shaitan vem e confunde prioridades. Confunde prioridades. O que tem que se dar a prioridade, ele não dá,
e dá prioridade ao lugar que não se deve dar prioridade. Eu acho que cada um poderá fazer uma explanação para ele mesmo. Poderá entender. Por exemplo, você tem a sua família. A prioridade está lá com a sua família. Dar à sua família, dar do bom e do melhor à sua família. E depois vão os que estão mais próximos. E assim sucessivamente. Depois passa para os seus vizinhos. Passa para as pessoas que estão ainda mais distantes. Começa na tua localidade e vai se alastrando desta forma. Não é? Hoje, onde está a nossa prioridade? Não está na nossa família. Nós não estamos lá para gastar pela nossa família. Nós gastamos mais em lugares ilícitos, em lugares harams, com pessoas proibidas na Sharia. E quando se trata, não é, da nossa família, estamos lá a exigir contas e detalhes de cada coisa que ela comprou. Mas para outra, nós damos simplesmente o cartão de crédito. Não é? Entende? Isso está, é óbvio. Toda a gente entende de que se trata. Isto é o que o Shaitan faz. Cria, confunde prioridade. A pessoa acha que de um lado poderá ter mais benefícios, esquecendo-se que a cada metical, podemos assim dizer, que ele gasta para a sua família, ele tem recompensa. Tudo que ele gasta, o sustento para a sua família, ele terá recompensa. Portanto, nós não podemos deixar levar, não é, com essas situações, não é, para não falar de caminhos até proibidos. Dentre outras formas que o Shaitan utiliza, é ele trazer falsas promessas e falsas esperanças. O Shaitan vem com promessa, mas esta promessa é falsa. Ele dá uma esperança, que essa esperança é falsa. Nós temos, ou por outra, nós vivemos situações que Allah subhanahu wa ta'ala testa a cada um, e o teste de um é diferente do outro. Nós vivemos essas situações. O nosso teste pode ser a desobediência do nosso filho. Nosso teste pode ser o nosso comércio não está a andar bem. Nosso teste pode ser doença. Nosso teste pode ser falta de dinheiro. Nosso teste pode ser crise. Cada um tem seu teste. Você tem problemas que vai para o hospital, não encontra a solução. Não tem problema, faz tudo que é exame, não tem nenhum problema. Mas a pessoa sabe que está sofrendo. Estamos aqui a falar concretamente de feitiçaria, não é? É um teste de Allah. Essa feitiçaria alcançou a ti. É um teste de Allah. Allah quer ver qual vai ser o teu comportamento nessas situações. O que você vai procurar? Vai para o hospital. O hospital não tem solução para o seu problema. Se trata de jinn. É um jinn que está no seu corpo. Você está procurando a solução onde? Vai começar a procurar solução porque está a ver a Igreja Universal? Está a ver, não é, curandeiro que poderá resolver o seu problema? E depois até o Shaitan vem e coloca na sua mente, olha, vai fazer ruqya. Tem que fazer ruqya. É método sharia. Não é shari fazer ruqya. Que já é de voltar para este ponto. Portanto, o Shaitan vem e coloca, olha, você tem que procurar a solução. Nós somos africanos. Não é? Existe magia africana. Não é? Nós temos que esquecer as coisas. Cada um tem sua cultura e nós temos que procurar essas alternativas. Prezados irmãos, este é o momento de teste. Estou a falar em concreto nesta situação de feitiçaria. Não é? Feitiçaria, de acordo com o hadith que o Bukhari menciona, a pena disso é pena de morte. Quem está envolvido nisso, a pena é de morte. Curandeirismo, haram. Nós não podemos ir para o curandeiro. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, se aquele que for para o curandeiro, este indivíduo, foi visitar um curandeiro, o salat dele, por 40 dias não é aceito. Foi lá para o curandeiro, o salat, por 40 dias não é aceito. E se você acredita naquilo que o curandeiro disse, não é? Você descreu em Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tornou-se descrente. Mas você tem problema, Sheikh. Onde está a solução? Eu estou com problema. O problema está lá, sim. A solução do problema também existe. Não existe problema que não exista a solução. Nós temos a forma de resolver este problema, não é? Que é através de ruqya. Ruqya shar'iyya. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, nos ensinou a fazermos o ruqya. Tem um problema? Através do ruqya você vai resolver este problema. Ruqya é recitar o Coran, não é? Para uma pessoa que está afetada por jinn. E este, a recitação do Coran alivia. Poderá até resolver este problema, a pessoa ficar completamente curada. Mas nós vemos que em alguns momentos encontramos oportunistas nessas pessoas que fazem ruqya. Não é? Encontramos oportunistas nas pessoas que estão a fazer ruqya. A primeira coisa que nós temos que entender, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, ensinou-nos, a cada indivíduo terá que fazer o seu próprio ruqya.
ensinou-nos a recitarmos o Surat Falaq, o Surat An-Nas, Ayatul Kursi. É este ruqya que nós temos de fazer. Recitamos e sopramos na pessoa, ou recitamos, sopramos nas nossas mãos, passamos no corpo todo. Esta é uma das formas. Há momentos em que a pessoa não consegue fazer. Temos exemplo disso, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam estava numa situação similar. Aisha radiallahu anha recitou o Coran, soprou no profeta sallallahu alaihi wasallam. Este é o primeiro ponto que temos de fazer. Mas a pessoa está, foi afligida por uma situação, não sabe fazer o ruqya, outra pessoa poderá fazer. O ruqya aqui é recitar o Coran para aliviar o mau espírito, o jin maligno que está na pessoa. Portanto, outra pessoa poderá fazer desde que obedeça os princípios estabelecidos na Sharia. Ruqya é ibadah. Atenção, ruqya é ibadah, e quando se trata de ibadah, deve ser como o profeta ensinou. E se a pessoa passar esses limites, começar a trazer outros princípios, este é um dos sinais que mostra que este indivíduo é um charlatão, é um oportunista. Né? Temos que ver quais são os limites que estão sendo adotados. Se ele for a fazer qualquer das coisas em nome de ruqya, que vai ferir o princípio estabelecido no Sharia, ele não vai encontrar, poderá, atenção, poderá até ficar curado. Mas não é a cura de Allah, é a cura de Shaitan. Porque o jinn trabalha com o Shaitan. Se você opta por caminho, não caminho de Allah, ele que está a trazer esse problema, ele quer te desviar, vê que você está desviado, esse problema vai ser afastado de ti. E você vai ficar preso naquilo que são conspirações ou o que o Shaitan pretendia alcançar. Mas quando se trata de Allah, a pessoa ficará tranquilo em termos da sua fé. A pessoa estará tranquila que está a obedecer os princípios de Sharia, não é? E o problema dele ficará resolvido. Onde está o problema? Eu dizia que quando vemos que as pessoas estão a passar os limites de Sharia, por exemplo, o profeta sallallahu alaihi wasallam nunca tocou numa mulher estranha. Nunca. Quando você vai fazer ruqya, a primeira coisa que o raqi quer fazer é pegar a cabeça da mulher, pôr a mão na bochecha, quer fazer ruqya, esse é um charlatão. Isso não é o que o Sharia ensina. Vemos pessoas que põem a mulher, colocam a mulher de costa, ele senta na cadeira, coloca a mulher de costa e põe nas suas canelas, está a fazer bismillah. É bismillah para o quê? Em nome de Allah, no haram. Nós temos que ter cuidado, prezados irmãos, não vamos brincar com o din, porque a consequência disso é grave. É grave. Ruqya é ibada. Nós temos que fazer em conformidade com a Sharia. Não podemos tocar uma mulher estranha. Não podemos, sim. Em situação, não é, de necessidade, aí nós podemos fazer. Necessidade. Por exemplo, o médico não pode olhar para a parte privada de uma mulher. Mas, não tendo uma outra pessoa que poderá fazer esta cura, uma cirurgia, e de acordo com a necessidade, o médico poderá fazer o trabalho que ele pretende fazer, a cirurgia, o que for. Você fez ruqya. A mulher ficou completamente possuída. Se trata de uma necessidade. Você poderá segurar nesta mulher. Poderá segurar em conformidade à necessidade. Não é passar estes limites, como nós temos acompanhado a situação de alguns nossos irmãos. Prezados irmãos, nós temos que ser vigilantes nas nossas próprias ações, procurar solução dos nossos problemas, sim, de acordo com o ruqya shar'iyya, alhamdulillah, existem aqui na nossa comunidade, na nossa sociedade, pessoas que fazem ruqya de forma adequada. Mas como alguém esteve a dizer para mim, nem todo aquele que quer fazer ruqya deve fazer o ruqya. Porque nós vemos que a pessoa não está habilitada para fazer. Porque tem outros interesses, para além de resolver o problema do aflito. A pessoa está aflita nesta situação, encontramos pessoas com outras intenções, tem malá. Portanto, o Shaitan vem com essas conspirações e nós temos que saber fazer a distinção. Tudo o que tem de ser feito deve ser em conformidade às ordens de Allah, ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam. E um dos aspectos que eu aqui mencionei, o hadith diz: "Ma massa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan ajnabiyatan qattu." O profeta nunca tocou numa mulher estranha. Não vem em nome de ruqya, logo a prior, começar a tocar na mulher para fazer a recitação do Corão. Faça a recitação do Corão sem ter que tocar nela. O efeito do Corão não está na tua mão em tocar nela. Isso quem faz é a Igreja Universal. Sai! Põe mão na cabeça. Essa é a Igreja Universal.
O Corão não precisa deste efeito, pôr mão na cabeça, tocar sei lá onde para dizer que sai. Porque o Corão, é o poder do Corão que Allah subhanahu wa ta'ala colocou no Corão que vai remover esta aflição que este indivíduo, que este paciente ou a pessoa que está afligida poderá ultrapassar a situação. Outro aspecto, prezados irmãos, que tem a ver com planos e conspirações, né, do Shaitan, promessa que ele fez, nós temos que ter em conta, né, como eu dizia, é a falsa esperança que o Shaitan traz e a promessa que também é falsa. A outra forma que o Shaitan desvia a pessoa é criar desespero na pessoa. Cria desespero. Você acha que Allah vai te perdoar? Quanto pecado você já fez? Toda hora que faz pecado, vou fazer tauba. Volta a fazer pecado, vou fazer tauba. Você não merece senão o inferno. O Shaitan coloca isso na pessoa e a pessoa fica completamente desesperada. De facto, eu pequei tanto. Não existe pecado na face da terra. Não existe pecado na face da terra que supere a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala menciona vários pecados no Coran. Não é? Allah subhanahu wa ta'ala diz, não é, aquela pessoa que associou Allah, não é, associou Allah subhanahu wa ta'ala, não é, cometeu homicídio, ou começou homicídio ou suicídio, assim como cometeu adultério, este indivíduo voltou a Allah, Allah subhanahu wa ta'ala não perdoa. Atenção. Arrependeu-se a Allah, Allah não perdoa. Você, chefe, você acha que está fora do seu, das suas capacidades mentais. Allah não perdoa, sim. Allah não perdoa. Allah converte as más ações em boas. Allah converte essas más ações todas, Allah converte em boas. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz, إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Aquele adultério que você cometeu, aquele envolvimento na transação haram que você praticou, não é? Aquele homicídio que você cometeu, não é? Allah subhanahu wa ta'ala converte tudo aquilo em boas ações, não é? Desde que a pessoa volte a Allah, arrependa-se e comece a praticar bons atos. Portanto, não existe pecado que possa criar desespero na pessoa, porque a misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala está acima de qualquer outro poder ou qualquer outra força que nós possamos imaginar. Portanto, uma vez estamos aqui a falar desses aspectos, para não termos que repetir, não é, isso que estamos aqui a falar na recapitulação, um dos aspectos que é importante nós aqui mencionarmos nesta sequência é optarmos por alguns caminhos para nós precavermos a nós próprios contra o Shaitan. Um dos aspectos é nós recitarmos o Corão na nossa casa. Recitamos o Surat Al-Baqarah. Recitamos em voz alta, que isso afugenta o Shaitan. Recitamos o Surat Al-Baqarah, não é suficiente colocar um CD lá a tocar. Não é suficiente. Recita o Corão. Não é? O Shaitan é afugentado com a recitação do Corão. Em tudo que nós fazemos, começamos com Bismillah. Ao começar a comer, Bismillah. Não é? Ao vestir, Bismillah. Ao sair de casa, Bismillah. Ao entrar em casa, Bismillah. Tudo, Bismillah, o profeta diz, até no ato sexual, não é? Aquela pessoa que for a recitar este doa, Bismillah, Allahumma jannibna shaitan, wa jannib shaitan ma razaqtana. Ou Allah afasta, em nome de Allah, ou Allah afasta de nós o shaitan e daquilo que você nos proporcionou. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, quando nesta relação sexual for destinado um filho, o shaitan não irá afetá-lo. Infelizmente, nós vemos algumas mães a reclamar, este meu filho é um shaitan autêntico. Eu acho que a mãe até nem errou. Acertou, é um shaitan autêntico, por no ato, no momento em que esta criança estava sendo fabricada, entre aspas, o shaitan estava lá. O shaitan fazia parte. A forma de nós eliminarmos isso, não é, é começarmos com Bismillah, porque o hadith deixa-nos claro aqui que a pessoa que recita Bismillah, Allah subhanahu wa ta'ala, o hadith diz que o shaitan não irá interferir nesta criança. Quando a criança nasce, logo o shaitan blisca na criança. Então, os ahadiths aqui vêm com mais detalhes relacionados a esse aspecto, mas o que eu queria aqui deixar na mensagem, em primeiro lugar, é nós recitarmos constantemente Bismillah. Afastarmos todas aquelas coisas que poderá criar uma situação negativa dentro da nossa casa. Por exemplo, imagens. Na casa do profeta, sallallahu alaihi wasallam, tinha uma cortina que tinha uma imagem. Jibreel, alaihi salam, não entrou
na casa do profeta sallallahu alaihi wasallam. Outra narração diz que existia um cachorro por baixo da cama do profeta sallallahu alaihi wasallam, por isso que Jibreel alaihi salam não entrou. Mas nós vemos nossas casas, não é? Ou temos imagem de animais, temos lá imagem do leão, de cobra, sei lá, cada um sabe qual é a imagem que coloca, isso nós temos que afastar. Por vezes nós nem temos isso tudo, mas nós vemos na camiseta do filho tem um Tommy, outro tem Jerry, outro tem Mickey, outro Mouse, não é? Uma equipe toda na nossa casa. Não temos imagem, mas no vestuário dos nossos filhos está tudo isso repleto. Isto são imagens que os anjos não entram em nossa casa. Estamos lá a reclamar de Baraká. Portanto, é importante, parecerem coisas pequenas, mas são coisas que são importantes nós termos em consideração. O Shaitan vem e diz, não, mas isso não tem nenhum efeito. Eu tenho uma lista aqui de nomes, disse Mickey Mouse, então perguntei até minha filha, quais são outros, as bonecas que você... A televisão hoje traz tudo isso, ensina aos nossos filhos que nós temos que aprender com eles. Nós, quando vamos fazer uma análise, vemos que, de facto, são coisas que estão a criar problema na nossa família, no nosso lar, sem nós nos apercebermos. Portanto, nós temos que ser vigilantes para conosco, para com a nossa família, porque nós somos responsáveis. E o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, todos vós sois pastores e sereis questionados acerca do vosso rebanho. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim e a todos nós a oportunidade de pôrmos em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam para que possamos alcançar a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa fawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad.